come home. You bet your love. Siga. Força. Com boa formação nos supertubos e metro a metro e meio, com boa formação e com o melhor spot no meio da Bahia. You wanna bring it on home. Your love is here for a season, then leaves for no reason. But this time before I let you win. Quê? Que que você falou? Ah! Where's your love been? One day.